Pesquisas dos comportamento e o modo de pensar dos gênios mais famosos revelou que eles pensam numa forma específica, modelando esta forma de pensar junto com aceleradores mentais. Podem tornar quase a qualquer pessoa um gênio. Aprenda os segredos de criar ideias lucrativas usando um método secreto que foi utilizado pelos homens de negócios mais ricos do mundo. Com este método você também pode atingir sua riqueza. Lembre-se que a maioria das pessoas mais ricas começaram pobres também. Mas o que elas fizeram que foi diferente é criar riqueza e oportunidades com suas ideias e agir imediatamente. Ganhe também sua ideia de $1 milhão através deste poderoso método Mindstorming. Aprenda como gerar mais de 5 mil ideias lucrativas por ano. Este é um dos mais luminosos programas que temos. Aprenda como desenvolver uma ideia para grande riqueza usando Mindstorming, como pensar como um gênio, como resolver qualquer problema, como definir problemas para direcionar as soluções, como usar o método da 20 ideias para extrair o máximo da sua mente, como usar o método de completar a frase para estimular sua criatividade, como utilizar pensamentos sistemáticos não lineares, porque pensando no papel estimula mais nossa mente. Como usar o método Gestalt da imersão total para bombardear nossa mente e muito mais.